Boa noite, pessoal! Boa noite! Aí, ó, que alegria, hein? Último dia da escola, finalizando mais um ciclo. Então, estamos terminando aí 2023. Esperamos ver vocês todos aqui novamente em 2024, continuando os estudos, continuando a fazer som, continuando a fazer música. Foi um ano extremamente produtivo aqui na SCAR. Tivemos muitos concertos, então muitos alunos aqui já tocaram diversos concertos. Estão até cansados de tanto subir nesse palco. E hoje temos o encerramento da escola de música. Então, nossos alunos estão preparando aí um repertório já desde a metade do ano com seus professores. E hoje nós vamos juntar essa galera, vamos deixar todo mundo fazer o show acontecer aqui. Então, sem mais delongas, quero chamar o primeiro grupo ao palco, que é o grupo de cordas. Então, professora Chiriel, alunos do professor Heitor, alunos do nosso professor Arthur de Cello, estarão apresentando agora a Tristeza do Jeca. Então, fiquem todos à vontade, lembrando, mais uma vez, desliguem os celulares, deixem-nos silencioso para não atrapalhar as apresentações, e vamos receber a galera com palmas calorosas. Thank you.
Jefferson. Agora teremos alunas, aluna, né? Uma aluna de piano e uma aluna de canto. Podem entrar, meninas. Isso aí, e agora vamos começar com as bandas, galera. Então tivemos agora o Sandy Júnior para aquecer o negócio. E agora o pessoal do Legião Urbana pode entrar. Pode entrar no palco, vamos montar as coisas aí.
Então, agora foi lá em cima o nível, né? Agora, ó, pra todo mundo aí, vamos manter o negócio agora. Ó, se alguém quiser contratar a banda, fala comigo, tá? Eu que sou empresário dessa galera toda aí. Está aqui? Está aqui?
Thank you.
Isso aí, galera. Cada vez melhor esse nosso recital. My life.
Parabéns a mais uma banda, galera. O que vocês acham? O pessoal tá afiado ou não tá?
próxima música, Better Bunny, do Midnight Oil. Certo, hein? 3 e 4.
Thank you.
Boa noite. Tudo bem? Bom. Se apresenta, né, cara? Ninguém te conhece, cara. Então, eu sou o Gustavo Bardim e hoje tô junto com essa galera maravilhosa e a gente vai tocar aqui a música Feeling Good pra vocês. Espero que vocês curtam. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze rapping on by, you know how I feel. It's a new dawn. It's a new day, it's a new life for me.
Muito obrigada. Thank you.
Obrigada. Thank you.
Oi.
Isso aí, galera! Estamos chegando ao final da nossa apresentação. Quero parabenizar mais uma vez a todos, né? As nossas apresentações aqui estão cada vez com nível mais alto. Parabenizar todos os professores, todos os alunos. Agradecer o pessoal da técnica, nossa diretoria, nossas coordenações. Então, muito obrigado a todos e nós vamos agora para o nosso número final. Boa noite a todos. Eu agradeço a presença de todo mundo, né, em nome de todos os professores, em nome de todos os nossos alunos. Esse vai ser o nosso último número dessa noite e, para isso, nós reunimos aqui o grupo de professores presente, né, responsáveis por esse nosso recital, que foi lindo, gente. Eu não tenho nem palavras para dizer o quanto essa noite de hoje foi especial e foi linda. Muito obrigada. Espero que ano que vem a gente possa fazer ainda melhor. Certo aí, pessoal?